Oi, gente, tudo bem com vocês? Não reparem aqui, ó, que eu tô toda assim encapotada, porque tá, sabe quantos graus? 11 graus aqui em Suzano, tá muito frio, sério, tá geando. E aí eu coloquei uma blusa quentinha aqui, ó. Bom, no vídeo de hoje eu vim compartilhar dicas pra você que tem cabelo quimicamente alisado, tá? Assim como eu. Vou compartilhar as dicas que eu utilizo, que dão super certo pro meu cabelo, tá? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa bastante like e se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. E a primeira dica que eu separei pra vocês é preparar o seu cabelo caso você for fazer algum processo, tá, químico. Caso você vá retocar, ou vamos supor que seu cabelo não tem química nenhuma e aí você vai partir aí pra um processo químico, um alisamento, é você preparar o seu cabelo antes. Então é importante você fazer pelo menos uma semana antes uma hidratação, uma nutrição e uma reconstrução, tá? Com queratina ou com alguma máscara reconstrutora também. Então você precisa preparar o seu cabelo pra receber esse processo químico. E muita gente acha que tem que cuidar depois, só depois que faz, né? Então o interessante é você cuidar antes, já começar a cuidar antes. Seu cabelo tem que estar saudável pra você poder passar por esse processo químico sem muitos danos. Então eu separei aqui uns produtinhos pra indicar pra vocês também. Então, fora as dicas que eu separei pra vocês, eu separei os produtinhos, tá? Que eu gosto de utilizar. Então vamos supor que você decidiu que vai fazer um alisamento, algum processo químico no seu cabelo, e você já vai começar a preparar o seu cabelo. Então você vai começar com a etapa de hidratação, e eu separei essa máscara aqui pra indicar pra vocês, que eu gosto bastante, eu sempre falo dela aqui no canal, que é a Liso de Cinema Novex. Ela é uma máscara de hidratação e ela hidrata bem o cabelo. Eu gosto bastante dela, tá? E tem resenha no canal. Os produtinhos que eu indicar pra vocês e tiver resenha aqui no canal, vou deixar aqui na descrição pra vocês. E ela é uma máscara que hidrata bem, ela tem biotina e pantenol na composição e eu gosto muito dela. Então o primeiro passo, você pode fazer hidratação e em seguida, depois de 48 horas, você pode entrar com a nutrição ou a umectação, tá? E aí você pode usar essa mesma máscara e incluir o óleo de coco, tá? Misturar o óleo de coco. Ou você pode fazer uma umectação aí com o óleo de coco, tá? Bom, depois de 48 horas, você entra com a reconstrução e você pode utilizar a queratina líquida ou você pode utilizar uma máscara reconstrutora. Eu gosto bastante dessa aqui, meu liso, muito mais longa, de salão online. Eu sempre compartilho ela com vocês, né? Gosto muito dela. Então você pode utilizar ou só a máscara ou fazer uma reconstrução power aí com a queratina líquida. E aí você aplica a queratina e em seguida aplica a máscara também. Tem várias dicas aqui no canal de como fazer hidratação, reconstrução, tá? Nutrição, umectação. É só vocês conferirem aqui no canal. Segunda dica depois de ter alisado o cabelo. Pronto, fiz a progressiva, alisei meu cabelo e agora? Como que eu vou cuidar dele? Primeiro passo é montar seu cronograma capilar. Aqui no canal eu dou dicas de como montar o cronograma, tá? Não precisa gastar muito, você pode montar com produtos baratinhos, aqui tem várias dicas no canal. E esse cronograma é super importante pra evitar o ressecamento dos fios, pra evitar pontas duplas, tá? Evitar quebra também, então é muito importante você montar esse cronograma. No meu cabelo eu gosto de fazer 3 reconstruções por mês, tá? Então, dentro dessas 3 reconstruções, uma só eu uso a queratina líquida pura, em seguida eu faço a etapa de hidratação, tudo com a máscara. E as outras 2 vezes eu faço uma reconstrução só com shampoo, condicionador e utilizo a máscara reconstrutora. Ou então, eu gosto de fazer com essa queratina aqui, que ela é muito boa, essa carga de queratina. Ela é como se fosse uma máscara, ela vem nessa bisnaguinha, já tem resenha dela aqui no canal, tá, gente? E ela é muito boa, então eu utilizo a queratina líquida pelo menos 1 vez por mês. E nas outras 2 vezes que eu faço a reconstrução, eu utilizo ou essa queratina aqui de bisnaguinha ou uma máscara reconstrutora. E aí nos outros dias eu faço hidratação e nutrição, respeitando aí a pausa de 48 horas entre um tratamento e outro. Terceira dica que eu separei pra vocês é você proteger o seu cabelo do sol, do mar, piscina, tá? Sempre quando você for
viajar, sei lá, pra praia ou pegar uma piscina. Ou se você vai curtir um dia de muito sol no parque, tá? É bom você utilizar um protetor solar, tá? Um produtinho com protetor solar. E eu tenho usado esse aqui, ó, Neutrox, é super baratinho. E aqui fala que ele hidrata e protege com filtro solar. Ele é um condicionador. Então, como que eu utilizo ele? Quando eu vou viajar, o que, que eu faço? Eu levo ele na minha bolsa, vou pra praia. Quando chegar lá, eu passo no meu cabelo, tá? Eu passo, se você quiser passar antes de sair, também pode. Então, geralmente eu passo quando eu tô lá na praia. Passo ele e aí se eu entrar na água e depois sair, eu repasso de novo. Isso ajuda a proteger muito o cabelo. Essa linha aqui, ó, é Neutrox Hidratação Poderosa Mar e Piscina. Tá? É uma linha de produtos com filtro solar e mix de aminoácidos que impermeabiliza e blinda os cabelos contra as agressões causadas pela exposição ao sol, sal e cloro. O condicionador de efeito super selante proporciona hidratação poderosa e proteção imediata contra o ressecamento dos cabelos. Então tá explicando direitinho aqui a função dele. Esse produtinho aqui é um condicionador, tá? Então você pode utilizar ele como condicionador que vai proteger seu cabelo. Só que eu gosto de utilizar ele sem enxágue, tá? É, então eu levo ele pra praia e utilizo ele. Ou antes de entrar na piscina também eu utilizo ele, tá? Então você pode, tem essas duas formas de utilizar. Você pode utilizar como condicionador tradicional ou você utiliza igual eu faço. Eu levo pra praia e utilizo como creme pra pentear. Bom, a quarta dica que eu separei pra vocês, que também é bem importante caso você vá curtir uma piscina, vai curtir uma praia aí, é você utilizar uma máscara reconstrutora que seja de ação rápida. Então você pode utilizar ela até como condicionador aí quando você for lavar o seu cabelo, quando você voltar da praia ou da piscina. É, ou eu gosto também de utilizar uma ampola. Sempre carrego assim na minha mala de viagem uma ampolinha, que é aquelas milagrosas. Eu trouxe três opções pra vocês aqui. Eu trouxe uma máscara que eu utilizei ela quando eu fui viajar e eu gostei bastante, que é essa infusão de colágeno, tá? Tem resenha dessa linha aqui no canal. Eu gosto bastante dela, ela tem um cheiro muito maravilhoso. Ela é uma máscara de ação rápida, então é resultado em 3 minutos. E ela tem um pH baixo de 3,4, então você pode utilizar ela como condicionador. Como ela é uma máscara reconstrutora, ela vai ajudar aí a tratar o seu cabelo depois do mar e da piscina. Outro produtinho que eu trouxe pra vocês, que eu sou muito apaixonada, só que já acabou. E eu ainda não encontrei pra comprar, tô só com a caixinha aqui. Essa ampola, reconstrução completa, reparação do dano extremo, força e resistência, cutículas seladas, da Sala Online. Gente, essa caixinha aqui, ó, ela é milagrosa. Vem três sachezinhos e ela é de ação rápida, 3 minutinhos você passa no cabelo e o milagre acontece. Ela é muito boa e é bem baratinha, então é sempre bom você ter um sachezinho desse aí na sua mala de viagem pra quando você precisar, assim, de uma emergência, quando o seu cabelo estiver muito, assim, ressecado e você precisar, assim, de uma hidratação rápida, você faz rapidinho no chuveiro, seu cabelo fica, ó, top. Outro produtinho que eu trouxe pra vocês, que eu já indiquei aqui no canal e tô pra trazer resenha pra vocês, é o Socorro Capilar. Então aqui, ó, tem queratina, creatina e arginina, é umectação, reparação, hidratação e nutrição dos fios, resgata a vida do seu cabelo. Então, ó, esse kitzinho aqui, ó, se você carregar com você, ele é maravilhoso, assim, pra uma emergência, ele é muito bom. Vou mostrar pra vocês até. Ó, a embalagem é bem pequenininha, tá? Então vem aqui, ó, um óleo creme umectação pré-shampoo e vem essa ampola concentrada restauração pós-shampoo. Então, gente, esse combo aqui, ó, maravilhoso pra salvar seu cabelo. Realmente é um socorro capilar. Então eu gosto de carregar comigo quando eu vou viajar, sabe? Às vezes não dá pra ficar carregando essas máscaras gigantes na mala, né? Então eu levo esses produtinhos aqui pra me salvar. Bom, é importante você evitar muito fontes de calor, chapinha, secador, né, babyliss, principalmente depois de ter feito alisamento, e às vezes a gente se arrisca, que nem eu gosto muito de secar o meu cabelo depois que eu lavo, não gosto de ficar com ele molhado, mesmo com progressiva. Só no calor, né, no calor a gente deixa ele secar naturalmente. Bom, então,
sempre evitar essas fontes de calor e sempre que você for utilizar essas fontes de calor, utilizar um protetor térmico. Eu sempre falo aqui no canal pra vocês, tá? O protetor térmico, ele vai criar uma capa assim, protetora no fio, que vai evitar o ressecamento, tá? Por conta do excesso do calor do secador, chapinha, Babyliss. E eu trouxe duas opções assim que eu estou apaixonada. Aliás, um já é bem antiguinho, que eu amo demais. E tem um que eu tô muito apaixonada. Então eu trouxe esse aqui, o 3CM Day 2, tá? Que é um spray revitalizador tudo em um. E aqui fala que ele hidrata, desembaraça, controla o frizz, redefine a forma e protege contra o calor. Acabamento profissional nas suas mãos. Eu gosto muito dele e ele rende bastante. Custa uma média aí de 15 reais e ele é muito bom, gente. Rende demais. E o outro que eu tô amando é esse fluido engrossador em corpo a cabelo, que vocês já estão cansadas, acho que, de ver eu indicando ele aqui no canal, né? Que depois que eu comecei a usar, só tô usando ele. Ele é muito bom. Inclusive esse aqui, ó, o meu só tem tipo um restinho, eu preciso comprar outro, que ele é muito perfeito, ele é muito bom mesmo. Inclusive eu quero trazer resenha dele pra vocês, tá até na minha lista de resenhas, sabe aquela lista que eu comentei com vocês? Então, ele tá na minha lista lá pra trazer resenha pra vocês. Então esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deixa bastante like aqui pra mim, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com as suas amigas, tá bom? Um super beijo! Fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!